eu sou o Renato Simeone, eu sou da sócio-administrador da Reis Studios. Nós trabalhamos com desenvolvimento de games, focado no, em simuladores de corrida. E estou aqui para conversar um pouco com vocês sobre um pouco da história dos simuladores de corrida, o meu envolvimento com isso profissionalmente. E o início dessa trajetória com a Reis aí, os projetos que a gente tem em desenvolvimento e o, principalmente o game da Stock Car, que é o projeto que a gente tem em circulação já hoje. Começar, o pessoal que está aqui já deve ter um pouco conhecimento de causa, né, sobre os simuladores. Os simuladores, eles são uma ferramenta, nasceram como uma ferramenta de treinamento, principalmente há 20, 30 anos atrás, o pessoal usava muito para para aviação, e nos últimos 20, 15 anos ele começou a se difundir para outras áreas de atividade também. Então hoje você tem simulador para, não só para aviação, mas tem para o comando de máquinas pesadas, simulador de trânsito, enfim, uma série de propósitos aí, sempre visando o treinamento, reproduzir ali um ambiente virtualmente para você poder treinar um indivíduo e desenvolver habilidade. E com o desenvolvimento da tecnologia, principalmente na última década, o simulador tem ganhado ainda mais presença. E no caso do Brasil, ele vai ter um destaque ainda maior esse ano, que ele passa a ser mandatório uma carga horária com simuladores nas autoescolas. Se for tirar uma carta, quem não tirou carta ainda, vai ter que fazer uma carga horária com simulador de trânsito para se qualificar antes de começar a fazer atividade com o carro de verdade. Então, dentro desse propósito, o simulador também se desenvolveu muito como uma ferramenta de treinamento profissional para o automobilismo, né? Nos últimos 10 anos, a coisa realmente decolou e hoje uma equipe de Fórmula 1, não só a equipe de Fórmula 1, mas até de outras categorias inferiores, tem como ferramenta essencial o simulador, reproduzindo o carro deles ali, não só para o treinamento do piloto, mas para o próprio desenvolvimento do carro. A gente teve um exemplo recente aí não tão recente, né, já faz quase 6 anos, mas o Lewis Hamilton, quando ele estreou na Fórmula 1 pela McLaren, ele já chegou arrebentando justamente porque a McLaren tem um dos simuladores mais avançados da categoria. Então ele fez uma carga horária pesada antes do início da temporada no simulador e chegou lá já super preparado. Então, hoje a maioria das equipes tem um simulador com esse nível de sofisticação e também em outros níveis, né? Hoje até na Fórmula 3 você já encontra simuladores com essa capacidade, com essa sofisticação de simular ali todo o ambiente que o piloto encontra nas pistas. E dentro, em paralelo a esse desenvolvimento dos simuladores como uma ferramenta de treinamento, ele também se desenvolveu como uma ferramenta de entretenimento, né? O pessoal tem, o simulador passou a ser um gênero de game, onde você pode, você tem um simulador de voo, que já tem um pouco mais de tempo, né? Já 20 anos atrás já tinha simuladores de voo, Flight Simulator e tal, e depois surgiu também os simuladores de corrida. E o primeiro deles, o pessoal que é mais novo, acho que não sei se vai lembrar, mas o primeiro que chegou aí, que causou, foi a gênese realmente desse gênero, desse nicho de videogame, foi esse aí que a gente está vendo, que é o Grand Prix World Circuit. E por que ele foi revolucionário? Ele tinha uma porção de elementos ali que era uma novidade num jogo de corrida. Você tinha uma visão de cockpit que tinha todos os detalhes, você estava na visão de primeira pessoa do piloto ali. As pistas tinham um grau de detalhe que nunca se tinha visto antes, com as zebras no mesmo lugar, as curvas com o mesmo grau de inclinação das reais, até as árvores colocadas mais ou menos na mesma posição. Você tinha a dirigibilidade do carro era muito mais real do que já tinha sido antes, você tinha que frear para fazer as curvas, tinha que controlar a tração.
E até o próprio ambiente da corrida também era simulado. Você tinha clima, você tinha a possibilidade de fazer ajuste no carro para configurar o carro, tinha que planejar toda a estratégia de corrida, fazer parada nos boxes. Enfim, foi um marco na história dos simuladores, na verdade o início do simulador de corrida como uma coisa realmente diferenciada. E para mim isso foi um de três cliques que eu tive que me atraíram para esse tipo de game e eventualmente me levou a tocar isso como uma profissão, como profissional de desenvolvimento de simuladores. Porque eu me lembro quando eu testei esse game pela primeira vez, eu tinha lá meus 12, 13 anos, numa casa de um amigo, e eu fiquei absolutamente fascinado com aquilo. E o simulador, ele tinha, imagina, estava rodando um 386, que você rodava 8 FPS ali, tudo picadinho, jogando no teclado. E mesmo assim, era uma coisa assim, eu fiquei intoxicado. Para mim, eu tinha andado num carro de Fórmula 1 depois que eu andei naquele jogo pela primeira vez. Então isso marcou o fascínio que pode ter, como qualquer game, né? Ele tem todos eles têm um aspecto de roleplay, e o simulador mais do que todos, porque o simulador você tem a capacidade de simular até a forma que você vai comandar o carro, você consegue simular. Não é que nem, por exemplo, um jogo de futebol, que você pode até ter uma simulador, que também, de certa forma, é uma simulação, se você pegar os mais novos. Mas você está controlando ali o jogador com um botãozinho, controlando o chute dele com um botão e com joystick, ou seja, não tem aquela equivalência com a realidade. Quando no simulador você pode guiar o carro com o volante, com os pedais, e isso faz toda a diferença, né? Você tem uma imersão muito maior porque você está dentro ali do contexto de um carro real. Então, a partir do momento que teve esse game aí, eu realmente entrei de cabeça na brincadeira. Começamos a explorar, eu e uns amigos que também gostavam do jogo, começamos a explorar multiplayer, que na época era super precário, né? Você jogava com conexão dial up por telefone, era só um com um, você não conseguia ter mais de dois jogadores, super instável, mas a gente era fissurado naquilo e passava horas jogando o tal do GP1. E depois começou a se transformar também numa comunidade através das VBS que estavam surgindo também na época, em que o pessoal organizava campeonatos, já tinha já aquele princípio de comunidade do automobilismo virtual. Depois desse a gente teve outros, teve o GP2, que foi a sequência desse GP1, que também foi muito marcante, isso em meados da década de 90. Teve o IndyCar Racing também, que era de uma outra desenvolvedora, que seguia mais ou menos o mesmo princípio, e eles ajudaram a popularizar o gênero dos simuladores de corrida como um gênero popular, principalmente com um público mais maduro, né? Geralmente não era aquele jogo que a molecada jogava, era mais o pessoal que era louco por carros de corrida, louco por corrida, mas não tinha chance de guiar um carro, então extravasava ali no simulador. Em sequência, a gente teve o que foi um outro marco, um novo marco no automobilismo virtual, né? Nos simuladores domésticos, que foi o Grand Prix Legends. E por que esse jogo foi tão marcante? Porque ele era, primeiro de tudo, ele era um dos primeiros a usar os recursos de uma placa de vídeo 3D. Então você tinha um visual ali muito mais dinâmico, muito mais rico do que você tinha até então. Mas principalmente o grande diferencial dele foi a física. Pela primeira vez você tinha uma física com 6 graus de liberdade. Ou seja, ele tinha a inclinação para frente, né, para os lados. Você podia virar de ponta cabeça. Enfim, todos os as direções de movimento você tinha ali. E ele tinha também uma física, uma modelagem de pneu muito avançada. E isso no simulador é essencial. Para você simular um qualquer veículo, mas principalmente um carro de corrida, você precisa ter uma física de pneu avançada. Porque é isso que vai te dar a percepção do carro, aquela sensação de limite, que é o grande prazer que você vai ter de guiar um carro de corrida de verdade, né? Você chegar naquele limite ali de aderência e conseguir controlar. Então o GPL, também pelo tipo de carro que era, né? Que era carro de Fórmula 1 antiga,
você tinha muito que dominar esse controle do carro, esse balanço do carro com acelerador e freio para chegar travado, corrigir. Era a primeira vez que você tinha a chance de realmente pilotar ter uma sensação de pilotar um carro de corrida, ao invés de simplesmente, como eram os simuladores anteriores, que era basicamente uma questão de você frear no ponto certo, seguir o traçado, acelerar sem patinar, ou seja, era uma coisa mais básica. Agora a coisa realmente pegava. E na verdade ele era até mais difícil que a realidade, né? Pelas falhas que ainda existia na questão da simulação, ele tinha falhas e se tornava a coisa até mais difícil. Então dominar esse jogo realmente era uma questão de hardcore mesmo, né? Só para o pessoal mais aficionado mesmo que conseguia. E outro grande aspecto do Grand Prix Legends é que foi junto também com o início da popularização da internet e as conexões mais estáveis. Então começou a se criar uma comunidade virtual ali para o pessoal correr na internet. Agora você não corria só mais um contra um, você podia ter um grid inteiro de pessoas jogando pela internet, organizando campeonatos. Então esse boom iniciou a comunidade do automobilismo virtual, esse nicho dos games como ele é hoje. E o outro ainda, um outro aspecto marcante para mim do Grand Prix Legends foi que ele tinha... ele não era um simulador de nada atual, né? Ele era uma recriação da temporada de 67 da Fórmula 1. Então ele tinha, além do aspecto do simulador, de um carro, ele tinha uma parte artística, porque ele recriava, levava você para uma época que não existia mais. Que no... O automobilismo, mais que qualquer esporte, tem muito disso, né? O esporte muda muito a cada 10 anos, ele fica totalmente diferente do que ele era antes. Então você ter um simulador de corrida que te levava 30 anos para trás era uma viagem no tempo. Você via as pistas como era antes, que não tinha barreira de pneu, não tinha nada, as árvores eram ali do lado da pista, os carros não tinham asa. Então você tinha aquela a experiência de como era perigoso naquela época. E trazia uma apreciação para aquela época, né? Então isso, para mim, ficou muito registrado esse aspecto de você viajar realmente no tempo e conhecer uma era diferente do esporte. Isso, para quem gostava de automobilismo e gosta, isso realmente é muito interessante. Depois do GPL começou um novo ramo em cima dos simuladores, que foi a parte de modding, né? As plataformas de modding, que eram simuladores com um código mais aberto. Você tinha uma porção ali de aspectos dos simuladores todos parametrizados e você conseguia customizar ele, conseguia transformar ele num jogo completamente diferente. E o principal desses foi a série de Fórmula 1 da Electronic Arts, que tinha um engine que tinha essa característica. E aí, além da comunidade virtual que corria com os simuladores, surgiu um pessoal que criava conteúdo para esses simuladores. Então o pessoal queria fazer um carro, qualquer tipo de carro, qualquer tipo de categoria, ele podia ele mesmo ir lá fazer um modelo 3D, colocar no game, começar a forçar um pouquinho na física, colocar um som ali, ou juntar um grupo de desenvolvedores, que cada um tinha ali a sua competência, né? Você pegava um cara que era modelador 3D, pegava um outro cara que sabia fazer umas texturas, um outro que tinha uma noção de áudio, e fazia um pacote lá. E esses pacotes foram ganhando cada vez mais sofisticação, eles começaram a ser competitivos até com o game original, em alguns casos até melhor. No caso do Fórmula 1 2002, que foi um dos jogos da série, houve um mod muito famoso, que foi o GT 2002, que foi produzido por um grupo de modders, né? Um grupo de hobbyistas, que desenvolveram um game praticamente completo, com todos os carros, com todas as pistas, e um campeonato de FIA GT europeia para esse game de Fórmula 1. Então o game tomou totalmente outra proporção, né? E a equipe que produziu ele teve muito sucesso, né? Entrou no mapa da indústria de videogames com um projeto particular, que é uma coisa que a gente vê com Counter-Strike acontecer no gênero dos FPS, viu com DayZ agora em cima do não vou lembrar o nome agora, mas o jogo de guerra lá. Ou seja, modding ganhando, adicionando uma dimensão a mais os games e modificando toda a indústria.
E esse foi o terceiro, através desse mod, a Simbin conseguiu chamar a atenção dos próprios participantes da categoria Fiat GT, atraiu o interesse de um dos pilotos, que era dono de equipe também. O cara achou aquilo tão fantástico que decidiu abraçar os caras, fechar com a equipe para montar uma empresa e desenvolver um game oficial da categoria Fiat GT, que foi o GTR. Esse aí, quem gosta de simulador, com certeza vai lembrar. E isso para mim foi o terceiro clique, né? O primeiro tinha sido no 8 Circuit, o segundo tinha sido no GPR, e esse terceiro foi uma coisa bastante impressionante, porque eram pessoas agora profissionais, super renomados, que até pouco tempo atrás eram pessoas que eu me relacionava nos fóruns, eram hobbyistas, assim como eu. E agora eles estavam trabalhando com aquilo. Então quebrou um paradigma, né? Porque até então você tinha um pouco a impressão que desenvolvedor de game era só uma coisa para programador com QI de Stephen Hawking, né? E não era bem assim. Hoje, se você tivesse ali uma habilidade que você dominasse, você conseguia ter um lugar ali seu para você se tornar um profissional naquilo. Então, a partir dessa, eu meio que entrei na brincadeira também. Me senti estimulado a eu mesmo começar a trabalhar com modding, né? Fazer os meus ajustes ali no game. E a minha área que eu peguei ali para brincar era justamente a parte de física. A física, no caso, a modelagem do comportamento do carro, né? Você fazer o carro ter o comportamento de um carro real, o mesmo desempenho, o mesmo comportamento. Isso eu não tinha background nenhum em engenharia, em dinâmica de veículos, mas eu gostava tanto daquilo que aquilo lá foi me contagiando, e aos poucos eu fui desenvolvendo essa habilidade, bem aos poucos, né? No começo o negócio era bem precário, mas fui ganhando com isso. À medida que eu fui dedicando mais tempo naquilo lá, a coisa ganhou, foi ficando mais séria. Eu comecei a me envolver também em uns projetos destacados. A gente trabalhava muito, em seguida o GTR teve um outro simulador chamado R-Factor, que era basicamente uma plataforma de mods, né? Foi desenvolvido pela mesma equipe que tinha desenvolvido antes a série de Fórmula 1 para Electronic Arts. Eles se tornaram uma desenvolvedora independente e desenvolveram o R-Factor, que era essa plataforma de mods. Então, para o pessoal que gostava de fuçar, era um paraíso. Você podia fazer tudo com o simulador ali, e construir seus próprios carros, ou até fazer coisa mais elaborada. E foi aí que a coisa se desenvolveu para mim e para outros que hoje estão trabalhando comigo até o momento. E o grande projeto que eu acabei me envolvendo ainda como hobbyista foi esse aí que vocês estão vendo, que era chamava Grand Prix 79. A exemplo do Grand Prix Legends, a gente fez um mod que simulava a temporada 79 de Fórmula 1. Era um projeto super ambicioso, né? A gente era uma equipe de 3, 4 pessoas, mas a gente se meteu a fazer um simulador que tinha todos os carros, não só todos os carros dessa temporada de Fórmula 1, mas também toda a variação que tinha de carro de pista para pista. As equipes entravam com um modelo novo e a gente reproduziu tudo isso no game. Então você tinha uma corrida no Brasil que uma equipe tinha corrido com carro. Na corrida de Mônaco, eles tinham outro carro e a gente tinha isso representado no game. E tinha todas as pistas também, 16 pistas a gente modelou. Muita coisa ali, muito na base do amadorismo, né? O patamar de qualidade não era assim, em todas as frentes, excepcional. Mas era um pacote completo e também chamou muita atenção. Teve muito destaque no meio dos simuladores de corrida. E quando eu fiz esse projeto, eu fiz como hobbyista, eu era universitário na época. Mas tinha aquele fiozinho de esperança que o negócio chamasse atenção também, que alguma coisa pintasse disso, uma coisa se desenvolvesse que me permitisse também a passar a trabalhar com aquilo. E deu certo. Depois do lançamento do GP79, por uma coincidência, feliz coincidência do destino, a Simbin, que eu mencionei antes, que foi a empresa que começou também como uma equipe de modders e passou a ser uma desenvolvedora profissional, estava passando por uma reestruturação. Muitos dos profissionais, dos desenvolvedores que estavam ali no começo, saíram para formar a sua própria empresa. Essa empresa hoje está fazendo Project Cars. Não sei quem viu, quem já conhece a de simuladores vai saber, é um projeto que está tendo um destaque agora. E a Simbin, como ela ficou meio carente de desenvolvedores, e eles precisavam justamente de uma pessoa que tivesse o know-how que eu tinha, que era na parte de física.
e eu fui trabalhar para eles. Fiquei 2 anos lá com eles. Trabalhei na série Race. Trabalhei no Race Pro, que foi o primeiro jogo deles para console, para o Xbox 360. E para mim foi uma experiência de aprendizado enorme, porque eu tive chance de conhecer ali como operava a desenvolvedora, os princípios de produção de um game. Eu trabalhei um tempo lá na Suécia, que era a sede da empresa, e depois vim trabalhar aqui como consultor. E nesse processo de aprendizagem eu também comecei a perceber algumas coisas que eu achava que dava para fazer melhor, tanto no produto em si, como na forma de operar um negócio. Assim, BIM tinha muito investimento em direção que não era necessariamente de melhor impacto para o produto final. Eles investiram muito em desenvolvimento de um engine próprio. Até então eles só usavam um engine licenciado. Engine, para quem não sabe, é o motor, uma plataforma de game que você pode licenciar de uma outra desenvolvedora e construir um game em cima. Até então a Simbin só operava dessa forma. O próprio GTR foi feito dessa forma. E para fazer o jogo para console, eles decidiram partir na sua própria direção, fazer o seu próprio engine e errar a mão. Resumindo a história, errar a mão, perderam o projeto, teve uma porção de falhas. E no produto final, apesar de ser um produto bom, e no console teve muita repercussão em termos da qualidade da simulação frente à concorrência, que era Forza, o GT, que não tem, são simuladores também, mas são mais softcore, né? Não tem tanto aquele grau de sofisticação dos simuladores mais sérios. Mas não competiu com esses caras, porque realmente era um projeto que tinha ali uma porção de bugs, limitação no visual, conteúdo também limitado, enfim. Não estava nesse patamar. E o lançamento do Race Pro, esse jogo do Xbox, coincidiu com a crise econômica de 2008. Então o bicho pegou lá, né? O pessoal ficou numa situação difícil e mais da metade da equipe foi dispensada. Eu não cheguei a ser, mas o sinal estava escrito na parede, né? Eu, como desenvolvedor externo, já percebi que o negócio ia pegar. Então, meio que por pressão das circunstâncias e meio que pela experiência que eu tive lá, eu comecei a idealizar, formar uma desenvolvedora própria. Eu achava que era possível juntar uma equipe pequena com um pessoal que tivesse um conhecimento bem específico em algumas áreas cruciais, e com um investimento não multimilionário, você conseguir fazer um projeto que tivesse, que fosse competitivo. E foi daí que nasceu a Reisa. No final de 2009 eu comecei a sondar, como eu conhecia muita gente da época de Modern, né, e depois com a minha experiência profissional, eu conhecia praticamente uma pessoa que pudesse tocar cada uma das frentes essenciais da produção de um simulador. A gente juntou uma equipe pequena ali, cada um de um ponto, alguns brasileiros, 2 ingleses, 1 holandês, 1 francês, e formamos uma empresa virtual, né? não tinha uma sede, não tem uma sede até hoje, a operação da Razer é totalmente virtual, e começamos a tocar o nosso próprio projeto. Eu tinha equipe, conseguimos levantar um capitalzinho inicial lá para começar a empresa, e precisava de um projeto, a gente precisava saber o que a gente ia fazer, né? A gente tinha a capacidade de produzir, mas o simulador, se você quer ter algum destaque, o simulador tem que ser baseado em alguma categoria, né? Pelo próprio aspecto do simulador, simular uma realidade, você tem que ter alguma parceria desse tipo. No começo, a gente tinha um sonho muito ambicioso de fazer uma coisa que depois a gente vai tocar nesse assunto ainda, e a gente, na verdade, construiu a empresa em torno desse projeto sonhador, né? Só que, à medida que a gente foi caminhando, realmente abrindo a empresa, descobrindo o nome, bolando uma logo e bolando aquele projeto, a gente percebeu que era um passo maior que a perna. A gente não teria condição nem financeira, nem de know-how, nem de nada para tocar aquele projeto, que era uma coisa que a gente vislumbrava para 2 anos, 2 anos e meio. Ou seja, seria 2 anos, 2 anos e meio desenvolvendo um game sem saber se, sem ter retorno nenhum nesse tempo. Ou seja, envolveria muito, muito risco, né? Então a gente sentiu a necessidade de bolar um plano B. E esse plano B acabou sendo
focar nas categorias nacionais, porque era uma coisa que não tinha sido feita antes, né? Um simulador nacional, focado principalmente na Stock Car, que é a principal categoria. E a gente falou assim, ah, vamos tentar esse caminho, eu acho que tem potencial, acho que o pessoal vai ver valor nisso, vamos lá. Mas a questão é que querer também não é poder, né? Não adianta você falar assim, eu vou fazer um simulador da Stock Car, a Stock Car precisa querer também. Então, a gente tinha dois desafios, um era a produção, desafio, começar qualquer empresa é um desafio, né? Quem já tem alguma experiência com isso, com startup, sabe que é sempre um desafio. Desenvolvimento de games é maior ainda, depende do tipo de game, mas esse tipo de game, que como são produções longas, envolve muito investimento e um prazo longo que você não vai ter retorno nenhum ali para o trabalho que você está fazendo, porque as produções são complexas, né? Então a gente tinha esse desafio e tinha o desafio de conseguir conquistar parceria com a Stock Car, porque sem a Stock Car não tinha game, né? Não tinha projeto. Com eles ou com qualquer outro. Então a gente decidiu que o caminho seria chegar lá na pessoa pra responsável para apresentar o projeto e tentar vender o nosso peixe lá. E na nossa visão então, como não tinha muito uma cultura de game no Brasil, ainda não tem, essa é a grande verdade. Na própria categoria, eles não tinham muita dificuldade de entender o que era o projeto exatamente. A gente falou assim, ó, a melhor maneira de fazer, conquistar a atenção desse pessoal e mostrar que esse é um projeto que vale a pena, é a gente fazer, começar desenvolvendo. Vamos lá tocar, fazer um protótipo, e a gente chega lá e mostra para eles. Mostra lá, mostra serviço, né, e mostra o valor que tem um game dessa forma. Porque o game, na verdade, é mais do que um produto, né? O game é uma mídia. Então, principalmente para uma categoria de automobilismo ou para qualquer empresa que tenha uma finalidade ali em ter uma promoção, uma atração a mais, é interessante porque você vai estar tendo uma ferramenta para se comunicar com o teu público, mas principalmente um público novo, né, potencialmente novo, atrair mais gente ali para a categoria. Então, em teoria, era um projeto que tinha fundamento e a gente apostava que eles iam gostar. Mas isso não garante nada, né? A tua visão não é necessariamente a visão do outro. E o problema que a gente tinha no começo é que a gente não conhecia, não era desse meio. Então, não conhecia, não sabia nem com quem chegar para apresentar o projeto. Não existe uma portinha lá, uma casinha da Stock Car que você chega lá e vai apresentar esse tipo de projeto. Então, a gente passou muito tempo até descobrir como é que funcionava, quem é que gerenciava a categoria, quem é que era responsável por esse tipo de parceria, para a gente conseguir apresentar o projeto. E isso a gente conseguiu já meses depois de ter começado o desenvolvimento, a gente já estava quase na metade do caminho. A categoria, a Stock Car é promovida pela Vicar, né, uma empresa de promoção de eventos, mas quem cuidava da parte de licenciamento da marca era a Globo Marcas. Eles tinham uma parceria com a Globo Marcas, que é uma agência de licenciamento, e cuidava então da marca deles. Então a gente tinha que apresentar o projeto para eles. Chegamos lá, conseguimos chegar na pessoa certa, agendamos uma reunião, isso já era 10 meses depois da gente ter começado a empresa, então, ou seja, nesse período a gente estava lá suando, sem saber o que ia ser daquele projeto. Chegamos lá, apresentamos o projeto e ele foi muito bem visto, né? Então a gente, depois daquela reunião, eu saí de lá meio otimista, falei assim, bom, conseguimos, né? Acho que a parte mais difícil agora já foi. Agora o negócio a gente vai desenrolar aqui, a gente vai conseguir concluir isso. O problema é que o game, ele não é um bonezinho que você coloca a marca Stock Car e sai vendendo, né? Ou coloca qualquer marca e sai vendendo. O game, ele vai muito mais além do que isso, porque ele engloba todos os participantes, as montadoras, engloba os patrocinadores, os pilotos, e a Vicar, nem a Vicar nem a Globo Marcas, tem esses direitos centralizados, eles não podem autorizar pelos outros. Então, duas semanas depois da reunião, veio uma resposta que falou que não. Eles não iam fazer aquele projeto porque ele era complexo demais e inviabilizava a possibilidade de eles licenciarem. E aí foi aquele banho de água fria, né? A gente já estava com 50% do projeto pronto, o dinheiro já estava acabando, a nossa aposta não estava dando resultado. Mas como a gente é teimoso, né? Não ia dar o braço a torcer, fomos lá insistir. E a nossa sorte, o que acabou sendo uma sorte nossa, é que vários pilotos da categoria gostam de simuladores, já usavam simuladores para treinar. E eu mesmo antes de começar a trabalhar com isso, mesmo antes de formar a Reisa, eu já competi online com pilotos, com o Valdeno Brito, com o André Bragantini, até o próprio Cacá Bueno, eles corriam online, você competia com eles.
Então já tinha já um contato e eles acharam a ideia do projeto super bacana. Então, através deles, dos pilotos, a gente começou a fazer um lobby ali internamente para conseguir fazer o projeto sair. Porque, afinal de contas, se os próprios participantes são interessados no projeto, então é um obstáculo, parece ser superável, né? Essa questão a gente coletar as autorizações de todo mundo, vamos tentar, que parece que há interesse. E a outra grande sorte que a gente teve é que o diretor da Vicar, responsável pela categoria, ele era um ex-piloto e ele viu um vídeo que a gente tinha feito, um outro risco que a gente assumiu, de fazer um vídeo no projeto que não era licenciado, não era autorizado e publicar, para tentar gerar justamente esse feedback. E aqui vale um aviso, viu, pessoal? Isso aqui é uma história da criação da Reza, um pouco de história de simulação, mas não é uma aula de empreendedorismo, tá? Quem tiver com planos de começar uma empresa aí, eu diria que esse nível de risco não é nem aconselhável. Mas no nosso caso, por um pouco, uma boa dose de audácia e uma boa dose de sorte, o negócio acabou dando certo. Esse diretor-geral, esse cara gostou do projeto. A gente, um ano depois de ter começado, conseguiu marcar uma nova reunião e aí sim o projeto saiu. Aí ele foi aprovado. Aprovado por eles, né? E aí a gente começou a outra novela, que era justamente o processo de conseguir as autorizações de todo mundo. Então, essa foi a parte comercial, a parte burocrática da coisa, que na verdade envolve qualquer tipo de game para fazer, ele não é uma atividade tão glamurosa, né, pessoal? Então, isso é bom saber quem tiver ambições de trabalhar com isso. Ele é muito trabalhoso e principalmente nesse ramo, como você está trabalhando, depende dessas parcerias para realizar os projetos, não é um trabalho fácil. Mas então, esse a gente conseguiu alinhar os ponteiros para a coisa sair e podia focar finalmente na conclusão do desenvolvimento do game. E aí a parte bacana, né? O desenvolvimento, a gente já tinha uma equipe que era super super capacitado, a gente já tinha desenvolvido boa parte. Desligou aqui. Então, parte do processo de criação do game era a modelagem das pistas. Então, nessa altura, a gente já tinha ido para metade das pistas do calendário, tirado 1000 fotos de cada pista, feito um mapeamento. Eu andava ao redor do traçado da pista com GPS para fazer o mapeamento do traçado, tirava foto de tudo, fazia vídeo de tudo, porque no simulador é fundamental você ter essa precisão, né? O simulador, ele não... Se você tiver uma zebra ali com perfil errado, uma ondulação fora de lugar, ou um grau de inclinação de uma curva que não existe, a veracidade da simulação deixa de existir. Antes de falar da pista, na verdade, isso aqui é um comparativo de telemetria de um carro da Stock Car. Na verdade, um carro da Mini Challenge, que era uma categoria de apoio da Stock Car, que a gente acabou fazendo esse carro também. Ilustra a proximidade do simulador, né? Depois que a gente conseguiu a parceria, a gente teve muito acesso às equipes, à JL, que constrói o carro da Stock Car. Para quem não sabe, o carro da Stock Car não é muito Stock Car, né? Ele na verdade é um protótipo que tem uma bolha, uma carenagem ali em formato de carro. Então é um carro só. E a fabricante desse carro forneceu todos os dados do carro para a gente. E isso, para desenvolver um simulador, é fundamental, né? Você precisa ter os parâmetros ali do veículo para você conseguir plugar no simulador e aí sim ter um resultado. E a gente conseguiu esses dados, conseguiu o feedback dos pilotos também. E conseguiu telemetria das equipes, que era fundamental para você pegar então aquilo que você tinha feito no simulador e balizar com a realidade. Nessa comparação que vocês estão vendo aqui, para não se aprofundar muito, mas para vocês terem uma ideia, são dois traços em cima que representam a velocidade do carro e os dois traços de baixo que representam a rotação do motor nos vários pontos da pista. Então, às vezes talvez tenham até dificuldade de ver dois traços, porque eles são bem próximos, né? Isso é isso que caracteriza a proximidade do simulador. Ele realmente tinha um desempenho, pelo menos a parte de desempenho, bem próximo do carro real. Então isso indicava que o trabalho nesse nível estava bem feito. Então, além do carro, a gente tinha então que garantir a modelagem da pista também de forma bem feita. Focar
no desenvolvimento do som, que é muito importante na parte de imersão, né? Você ter aquele barulhão do carro ali bem feito. A gente instalou um microfone de alta fidelidade no carro da Stock Car para fazer uma gravação e depois fez toda uma samplagem em cima daquele som para ter o som do carro no game mais próximo possível. E o resultado desse trabalho é o que vocês vão ver no vídeo agora. Você consegue me ajudar aí, Thiago? É esse aí mesmo. Essa é uma comparação, pessoal, de uma volta on-board de um carro da Stock Car real com uma volta do game. Precisa maximizar aí. O som alternando, né? O som agora do game. Depois ele volta pro som no carro real. Todo o trabalho de modelagem na pista, né? Não só as elevações, mas a textura, para que tudo tenha a cor correta. Beleza aí, Thiago. Tá, isso é um simulador, viu, pessoal? Isso aí é mais que um jogo de corrida. Essa é uma representação realmente virtual da realidade. E quem quiser botar isso à prática, pode fazer um test drive nos simuladores ali que a gente tem. Tem 4 simuladores ligados em rede ali. O pessoal que quiser juntar um grupinho e fazer um peguinha, tá super convidado. Só recuperar aqui agora, ó. Probleminha técnico aqui. Não tá passando? Aí. Bom, então a gente chegou no lançamento do game. Isso em julho de 2011, 18 meses depois da gente ter começado essa jornada. Entre trancos e barrancos, a gente conseguiu lançar. E aí a gente tem finalmente a recompensa do trabalho, né? Que o game realmente foi super bem sucedido. Bem recebido pro pessoal, pro nosso nicho e também fora do pessoal da comunidade do automobilismo virtual. O próprio pessoal que gostava de jogo de corrida gostou também do game. Isso porque, entre outras coisas, além desse trabalho aprofundado na simulação, no realismo, não adianta você querer fazer um game focado para profissional, né? Não adianta você querer fazer um game que seja só para o piloto ou para o pleiteante a piloto. O negócio tem que ser mais acessível para um cara que quiser, que seja simplesmente um fã da Stock Car, quiser brincar ali no notebook dele, ele consiga. Então a gente teve, além desse trabalho avançado na simulação, a gente também introduziu uma série de elementos ali de gameplay mesmo, né? As ajudas de pilotagem bem calibradas, pré-configurações de vários tipos de controle para você conseguir controlar o carro bem com teclado, com gamepad, enfim. Lógico que a experiência realmente legal é com o volante, com o pedal, do jeito que a gente tem aí, mas o game é absolutamente jogável na forma de um jogo de corrida tradicional.
Tivemos uma recepção super bacana, o game ganhou prêmio tanto na comunidade do automobilismo virtual, quanto no Brasil Game Show, que foi a premiação aqui no Brasil. A gente conseguiu uma parceria com a NC Games, que é, não sei se vocês sabem, mas é a maior distribuidora de games do Brasil. Então isso ajudou também o game ter uma difusão mais ampla. E além de todo esse aspecto do game em si, a gente teve uma outra coisa que é muito legal, que foi o apoio dos patrocinadores da própria Stock Car. Que apoiaram, estiveram ali por trás da gente, ajudaram a promover o game. E o bacana disso é que a gente tem as placas publicitárias desses quatro patrocinadores aqui, na mesma posição que eles estavam na época nas pistas. Ou seja, um apoio, é um advergame e ao mesmo tempo agregou ali a ambientação do game. Bom, pessoal, passando aqui, que no final das contas, quando fiquei contando a história do game aqui, o tempo passou. Mas para cobrir um pouquinho também, além do game Stock Car, a gente, em seguida, no ano passado, a gente fez uma atualização do game Stock Car para a versão 2012. Foi um jogo praticamente completamente novo que a gente fez, mas a gente deu ele gratuitamente para quem tinha o original. Isso porque o game não tinha tido tanta repercussão externa no mercado internacional quanto no Brasil, até pela limitação de conteúdo, né? Era focado num carro só, que o pessoal não conhecia, era uma coisa meio regional, então faltava ali diversidade para o pessoal realmente curtir. E com o Game Stock Car 2012 a gente conseguiu introduzir mais tipos de carro, uns carros de fórmula, o Camaro, que é o safety car da Stock Car, o Mini Cooper, que é uma categoria de apoio da Stock Car, ou seja, todos os carros que tem um contexto ali com a Stock Car, mas que introduzia essa diversidade de conteúdo para a coisa ficar mais atraente lá fora. E deu certo, foi uma estratégia que deu certo. A gente lançou um game praticamente de graça para quem já tinha, mas muita gente ainda não tinha e ainda não tem, tanto é que ele continua com uma circulação boa já 20 meses depois do lançamento. É uma coisa que você raramente vê, né? Geralmente nessa altura as vendas já foram lá embaixo de qualquer game. O nosso ainda tem se mantendo relativamente bem. Bom, comentando o nosso próximo projeto, esse aí é iminente, infelizmente a gente não conseguiu fechar um build para trazer aqui para o pessoal testar, mas o lançamento já está próximo. Esse foi um projeto que a gente fez paralelo ao da Stock Car, quando a coisa da Stock Car ali não estava prometendo muito. A gente começou a desenvolver esse porque dividia a maioria das pistas, e as pistas é um dos elementos, o desenvolvimento das pistas é um dos elementos de produção que mais pesa em custos, né? E como várias delas são no mesmo, o calendário da sua cara, a Formatra divide várias dessas pistas, fazia sentido a gente tentar nessa outra direção. E no final das contas, eu não vou nem entrar no assunto, mas se a dificuldade da Stock Car foi grande, que a Fórmula Truck foi maior ainda. Mas conseguimos também a parceria, 2 anos e meio depois de a gente ter começado, a gente conseguiu fechar, e vamos sair com o game agora. Nas próximas 2 semanas, no máximo, a gente já vai ter ele lançado. E a gente vai, inclusive, o pessoal que estiver aqui agora à tarde pode acompanhar uma prévia que o Beto Monteiro, que é campeão da Fórmula Truck, vai vir aqui e vai fazer um test drive com o Fórmula Truck ali. Então quem quiser ter uma prévia do game vai poder acompanhar. Só para encerrar, pessoal, tem um trailerzinho do Fórmula Truck, mas isso aí a gente vai passar. Vocês podem ver ele na internet, está no YouTube. Opa, me adiantei aqui um pouquinho. Esses são 2 projetos que a gente tem agora para 2013 também, diversificando um pouco as atividades da Reza, focado ainda em jogos de corrida, mas a gente vai trabalhar um pouco mais aquele material que a gente já produziu, fazer um game para mobile também, smartphone e tablets. Não vai ser um simulador do jeito que o game para PC é, mas vai ser um jogo de corrida bem similar ali ao que a gente tem no PC. E o Virtual Experience, que a gente não tem muito detalhe para dar ainda, mas vai ser o objetivo desse outro projeto. Ele é feito em parceria com a Extreme Cockpit, que é quem está colocando os cockpits para a gente aí, para o pessoal fazer o test drive. A gente está desenvolvendo um projeto que é quase como se fosse um arcade, né? Um simulador integrado ali com hardware, uma coisa que não foi feita ainda no Brasil, e que vocês com certeza vão ter a chance de experimentar aí no futuro bem próximo.
Para concluir, a gente vai comentar de um projeto que ainda está um pouquinho distante, mas depois da gente ter fechado o lançamento do game da sua cara, a gente conseguiu uma parceria com o Instituto Ayrton Senna para desenvolver um game baseado na carreira dele. Esse é um projeto bem ambicioso, que vai, a gente já está trabalhando nele já faz um ano e meio, e ele vai mais um ano ainda, pelo menos. Essa imagem aqui é a primeira vez que a gente mostra alguma coisa dele em público. É um teaserzinho bem simples, porque a gente não está usando o engine atual dele, então o visual dele ainda está um pouco para trás. Mas uma amostra aí para mostrar que a coisa está andando. Se tem alguém aqui que já conhecia o projeto, estava interessado, é uma coisa que vale a pena esperar, porque realmente vai ser... bem bacana. Para quem gosta de Ayrton Senna, para quem gosta de simulador, o jogo de corrida vai ser... é um projeto que promete. Esses são os meus contatos, pessoal. Eu agradeço a atenção de vocês aí. Agradeço a Campus Party também por ter feito o convite para conversar um pouquinho da Reza, dos nossos projetos. E agora a gente vai... vamos fazer uma sessãozinha de pergunta e resposta, quem tiver alguma... Oi, meu nome é Paulo Roberto, queria parabenizar o seu, pelo seu projeto e toda a empresa que você criou, muito, muito bacana, é o sonho de maioria da gente aqui criar uma empresa parecida. Eu queria perguntar, que eu sou estudante de engenharia eletrônica. Então, eu queria perguntar a parte dos cockpits mesmo, porque você cria o programa, o simulador e tal, mas como você mesmo falou, a emoção é quando você está no cockpit. E a parte mais difícil do cockpit é simular todo o processo de dirigir o carro. Porque uma coisa é você dirigir um cockpit que você vira e o volante vira como se fosse que não tivesse nada. Outra coisa é você dirigir um cockpit que tem a resistência do carro, o peso, a aderência e tudo. Então, nessa parte vocês trabalham nessa parte ou essa parte vocês deixam para outras empresas? Como é que isso funciona? A Reza, na verdade, não faz esse trabalho diretamente. A Reza é focada no software. O que a gente tem é uma parceria com a Xtreme, que é uma empresa focada em acessórios para simuladores. Eles que têm o cockpit oficial da Stock Car. Eles vão produzir, por exemplo, volante, que é uma das partes que vai exigir mais o seu eventual conhecimento com engenharia eletrônica. Mas eles fazem, por exemplo, tem o volante da Logitech que a gente tem aí, ele foi modificado para ser diferente, um volante com LEDs e tal, e isso quem produziu foi eles. Então não é o nosso know-how direto, mas a gente trabalha nessa parceria. E o Virtual Experience, que eu comentei bem brevemente, ele vai ser a integração do software com o hardware, né? Então, já dizia Steve Jobs, que se você, quem quer fazer software, quem quer realmente sério sobre desenvolvimento de software, tem que fazer o próprio hardware. Então, é basicamente isso que a gente está fazendo. Vai ser uma coisa bem integrada e, com certeza, terá oportunidades aí para você trabalhar nessa área no futuro. A coisa agora só tende a proliferar mais, né? Não só nessa parte de entretenimento, né? O simulador, ele vai ser mais presente na vida de todo mundo, com esse aspecto agora do simulador para autoescola, vai ter muita presença realmente, vai ter muita demanda para esse tipo de profissional. Renato, bom dia. Meu nome é Samuel, formado em design de games pela Embi Morumbi. Eu gostaria de parabenizar a sua equipe, a empresa, porque eu achei fantástico. Obrigado. O jogo e o jeito que ele ficou. Ficou sensacional mesmo e foi muito ambicioso. Bom, eu tenho três perguntas, desculpa se eu dispersar do assunto. A primeira é sobre o jogo demonstrativo do Stock Car, que a demo é por tempo, não é limitada. Eu achei isso muito estranho, porque eu tava jogando, do nada eu acabei saindo do jogo e pronto. Outra é sobre, você falou que a Reza Studio não tem uma loja, não tem uma empresa física, tudo é virtual. Como que fica a coordenação? Quem que é o game design? Como que fica a estrutura com relação a esses assuntos? A terceira é sobre os danos nos carros. O Gran Turismo, por exemplo, tem alguns carros que, não, segundo as marcas, não pode ter dano. Mas aí eu vejo o mesmo carro lá no jogo do Need for Speed tendo dano. Como que funciona essa parte? E desculpa aí um comentário adicional. Mas o meu amigo e eu achamos que os menus do Stock Car são meio confusos. Vocês pensam trabalhar isso mais pra frente? A gente concorda. Muito obrigado, viu?
Começando pelo final, os menus de fato, acho que a gente não foi nos elementos que a gente foi mais feliz. O da Fórmula Truck já vai ser melhor. Eu acho que ele é melhor em relação à plataforma original, né? A questão que a gente tem que observar é que o Game Stock Car é feito em cima de um engine licenciado com o código fechado. A gente não tem a condição de mudar o código dele para fazer uma adequação mais profunda. A gente só pode fazer através de plugin externo. Então, para fazer um redesign completo da interface, envolveria um pouco de acesso também. Mas a gente também era um pouco cru nessa parte, então por isso que o negócio não ficou nem tão funcional, nem tão atraente, mas isso é a tendência a melhorar. Voltando ali então na sua pergunta, a primeira pergunta foi sobre o... Como é que é? Bom, eu lembro que você perguntou do funcionamento da empresa virtual e sobre a parte de damage, né? A parte de estragos no carro. Qual que foi a primeira? A primeira foi sobre a demo, que ela é por tempo. A demo. Tá, a demo, na verdade, tem duas demonstrações. Uma é do game completo, que é do jeito que você falou. Você tem uma hora para testar, mas é o game completo. Você pode ter experimentar todo o game ali, mas limitado por tempo. O pessoal reclamava muito disso, mas sendo jogo completo, você não pode oferecer muita latitude, né? O que a gente fez depois, justamente porque o pessoal queria ter a oportunidade de testar mais, experimentar mais, a gente fez um demo dedicado, com conteúdo limitado, aí com dois carros, duas pistas, e esse não tinha limite de tempo. Ele até tinha, eram 30 dias, mas era um período suficiente para você avaliar o game e chegar à conclusão se você gostava ou não. Então, se você está ainda nesse período de teste, você pode no site do Game da Stock, você tem ali essa versão do demo disponível para download. Ela não é o mesmo do game completo, ela é um instalador separado só para demo. A questão operacional da empresa, ela funciona da mesma maneira. A estrutura hierárquica dela não depende de você ter uma base física, depende de você ter profissionais de confiança, né? Aí não importa onde é que o cara está, você sabe que ele vai estar fazendo o trabalho dele, a função dele, e fazendo bem feito. E a gente teve sorte, um dos motivos que a Reza saiu do papel foi o fato de que a gente tinha um pessoal que tinha uma sinergia boa, né, para usar uma expressão clichê aí, mas era um pessoal que realmente trabalhava bem junto. Então a gente nunca teve problema desse nível, não. Até porque também é uma equipe pequena, né? É uma equipe de. São seis desenvolvedores fixos ali, mais os dois sócios, dos quais eu sou um deles. Uma assessoria de uma equipe de freelancers que é rotativo, né? Você contrata à medida que você precisa. Então, entre esses seis aí, o desafio de organizar não é grande, não. Partindo para a terceira questão dos estragos nos carros, é uma questão de licenciamento. Principalmente quando você está trabalhando com carro de montadora, tem montadora que na hora que você vai fechar a parceria, eles falam assim, ó, não, a Ferrari principalmente, não, meu carro não pode ter estrago. Você pode capotar, cair de 50 metros, que o carro não pode estragar. Isso é um termo contratual de licenciamento. E é possível com uma mesma montadora, geralmente é uma política para todos os games, né? Para qualquer negócio que eles façam, eles vão ter essa política ou não. Mas tem empresas que, se você de repente, sei lá, depende da natureza do negócio, mas a empresa pode pagar mais e tirar essa restrição. Então tudo é possível. Mas quando não tem, geralmente é por causa disso. É porque a própria montadora falou assim, olha, eu não quero. A gente não tem esse problema no caso da Stock Car, porque é um protótipo, né? Então, ele existe para correr. Então, ele estraga, voa capô, voa aleta, faz de tudo. Ah, e mais um comentário adicional sobre o preço do jogo, que quando foi lançado, eu pensei que ia sair por R$99, R$180, sei lá, mas vocês estão vendendo por R$29. Isso também, parabéns, porque pro público brasileiro, isso é muito importante. Valeu, isso aí na verdade é o mercado que determina, né? A gente tem que equilibrar ali, na verdade já começou com preço de R$49,90, que era mais ou menos padrão. E pra gente, como você não tem custo de produção, mesmo no caso do DVD o custo é baixo, no caso digital o custo é nulo, né, na distribuição, o que vale é você ter volume, o que vale é você ter bastante saída do game, né? Então, deixando um preço mais competitivo ali, você ajuda esse propósito, e para uma empresa iniciante isso é muito importante, porque o pessoal vai conhecer o teu trabalho, né? Então, mas tudo depende do projeto, não significa que todos que a gente vai fazer vai ter essa faixa de preço, depende ali do escopo, quanto ele custou para fazer, quanto custou a licença, e o próprio mercado, é aí que a gente define a precificação dele. Pessoal,
Acho que é isso aí. Obrigado mais uma vez pela atenção de vocês. Obrigado pelas perguntas pertinentes. Refazendo o convite mais uma vez para vocês irem fazer o test drive lá no simulador. Não custa nada, né? O pessoal é só chegar na fila ali. A partir das 13 horas, hoje, amanhã e no sábado, a partir das 10, a gente vai estar lá para quem quiser chegar. E não se esqueça que dos e-mails o Beto Monteiro vai estar aí para fazer uma demonstração do Fórmula Truck, para quem quiser acompanhar. Muito obrigado.